Livre para todos os públicos. Olá, pessoal! Segunda-feira, 17 de agosto, semana começando. Estamos ao vivo com o Bom para Todos na TVT, na Rádio Brasil Atual 98.9 FM e também nas redes sociais. No youtube.com/redetvt e no facebook.com/redetvt. Comente pelas redes, mande comentários, me fala de onde você está acompanhando, sugestão de perguntas, tudo pelas redes, tá bom? Facebook e YouTube. Hoje a gente conversa com Fernando Brito, editor do Tijolaço. Temos também participação de Letícia Salorenzo, linguista e jornalista, que participa sempre às segundas aqui com a gente. E o Fundo Brasil de Direitos Humanos traz um debate importantíssimo sobre a situação carcerária aqui no país. Tudo isso no Bom para Todos de hoje, tá bom? Vamos com as notícias? A Polícia Federal concluiu o inquérito e afirmou que a delação de Antônio Palocci contra o ex-presidente Lula não apresentou provas e foi baseada apenas em notícias de jornais. A reportagem foi publicada com exclusividade pela colunista do portal UOL, Mônica Bergamo. Em acordo para a diminuição de pena, o ex-ministro da Fazenda relatou que existe um esquema milionário de propinas para beneficiar o ex-presidente Lula. A PF concluiu que nenhuma prova foi apresentada para comprovar esse tal esquema. Na semana passada, lembrando, o Supremo Tribunal Federal já havia retirado essa delação de Palocci de um processo contra o ex-presidente Lula. O Ministério Público vai investigar grupos fundamentalistas que podem ter pressionado família para impedir o aborto legal de uma criança, em uma criança. Um tio estuprou e abusou da menina dos 6 aos 10 anos de idade. Ontem, dezenas de pessoas tumultuaram à frente do hospital onde seria realizado o procedimento, em Recife, na cidade de Recife, em Pernambuco. O grupo, liderado por deputados estaduais evangélicos bolsonaristas, tentou invadir o hospital para parar com esse procedimento. Coletivos de mulheres feministas também foram ao local para garantir o direito da criança ao aborto legal. Vamos dar uma olhada nas imagens. Você está colocando a saúde de todo mundo em risco aqui sem máscara, viu? Essa criança que saiu do estado do Espírito Santo é porque os médicos de lá não acharam devido à decisão judicial. Aqui chamando essa menina de assassina. E a gente está aqui para dizer que essa sociedade tem que levar em consideração que 70% dos casos de estupro que ocorrem no Brasil acontecem contra crianças e adolescentes e é dentro de casa. Eles não vão para as igrejas deles atrás dos casos de estupro que acontecem lá dentro. Eles estão aqui para chamar essa menina de assassina e para descumprir algo que é previsto em lei. Essa menina foi violentada duplamente. Violentada por um parente e violentada pelo Estado. Quando ela precisou recorrer à justiça, algo que não era necessário, porque já é garantido de lei, e quando ela precisa sair do seu estado natal e vir para Pernambuco realizar o aborto aqui. Tudo que essa menina quer é voltar para casa, jogar bola e viver a vida dela livre de violência. E a gente está aqui para garantir isso. Essas pessoas contrárias ao procedimento foram convocadas pela extremista Sarah Winter, ex-funcionária do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos. Winter, que trabalhou com a ministra Damaris Alves, divulgou nas redes sociais o nome completo da criança e o endereço do hospital. Informações sigilosas. Sarah Winter já foi presa por ameaçar ministro do Supremo Tribunal Federal. Ela está com tornozeleira eletrônica sob vigilância da justiça. Ela também já teve contas suspensas pelo Twitter e Facebook, mas abriu novos endereços e expôs os dados dessa criança. Hoje, a Justiça do Espírito Santo deu um prazo de 24 horas para que as plataformas retirem essas publicações do ar. De acordo com o hospital em que o procedimento foi feito,
a criança pode receber alta amanhã. Bom, a gente vai direto agora para uma leitura sobre como essa notícia foi abordada na imprensa. A gente chama a linguista e jornalista Letícia Salorins, que participa sempre aqui às segundas com a gente, para trazer uma aula sobre voz passiva, para nos mostrar como essa construção da voz passiva é perversa no uso das manchetes, em especial no caso desse estupro da menina de 10 anos. Oi, Letícia, tudo bem por aí? Tudo bem, agora eu já coloquei o brinco. Explica então, pra gente, então vamos lá. Vamos lá, porque ontem o dia foi muito pesado, eu estava preparando as aulas que eu vou começar amanhã na UNB, essa aula já estava pronta, não, deixa eu contar isso para o Bom para Todos, deixa eu mostrar essa aula para o pessoal entender como é que é a perversidade da coisa. Vocês já estão mostrando a minha tela, eu já estou compartilhando. Tá bom, a gente já enche a tela também para que todos possam ver e acompanhar os slides preparados pela Letícia. Pronto, então vamos lá. Primeira coisa que eu vou explicar, todo mundo sabe, aprende sintaxe e aprende um pouco de semântica na escola. O que ninguém aprende é isso aqui, pragmática. Pragmática é uma coisa muito, muito simples que ela fala sobre o discurso da frase. Olha aqui, eu tomo café todo dia. Eu sujeito, café objeto direto, todo dia adjunta adverbial de tempo. Aqui eu inverti a ordem, mas eu mantive a classificação sintática. Isso aqui continua sendo objeto direto, aqui continua sendo sujeito, isso aqui continua sendo adjunto adverbial. No momento que eu falo eu tomo café todo dia, eu estou falando de mim e o que eu faço. Quando eu falo café eu tomo todo dia, eu estou dando a ênfase ao café. E quando eu falo todo dia eu tomo café, eu estou dizendo qual a periodicidade que determinada coisa acontece. Aqui, a ordem dos tratores altera o viaduto, tá? Porque nós temos os mesmos dados, mas a informação é diferente. É importante que vocês observem isso aqui, como eu posso abrir uma frase, como café pode abrir uma frase, todo dia pode abrir uma frase, e a compreensão, a apreensão da informação na sua cabeça vai ser diferente. Só para vocês guardarem, todos esses itens aqui que estão grifados, eles são chamados na pragmática de tópico, ou seja, o assunto que eu vou abordar. Então tá, agentividade é outra coisa muito importante para a gente entender. Porque a grande maioria das frases da língua portuguesa são frases em voz ativa, são frases com o verbo agentivo, que tem um sujeito agente e um objeto direto paciente. Então, quando você ouve vovó comeu banana, você automaticamente, antes da tia Maricota te ensinar isso lá no ginásio, no segundo grau, olha só, a pessoa fala até ginásio, tô ficando velho. Antes disso, você sabe identificar quem é o comedor e quem é a comida nessa frase, pela ordem, né? E no momento que você ouve essa frase, vovó comeu banana, tudo isso aí arma na sua cabeça imediatamente. O agente tem como objetivo a mudança física de estado do paciente. O agente tem um plano para chegar a esse objetivo. O plano demanda o uso de algum sistema motor. Ou seja, a vovó estava sentada no sofá, ela levantou, foi andando até a fruteira, descascou a banana. O agente é o primeiro responsável pela execução do plano. É a vovó que vai comer a banana. O agente é a fonte de energia e o paciente é o objetivo dessa energia. O agente toca o paciente com o seu corpo ou com um instrumento, a vovó pega a banana com a mão e descasca com a mão. O agente executa esse plano, você vê a vovó, você imagina a vovó comendo banana. A mudança no estado do paciente é perceptível e o agente monitora a mudança no estado do paciente a partir de percepção sensorial. E ao final desta frase, a banana, que começou a frase inteirinha na fruteira, terminou a frase, comida na barriga da vovó. Houve uma mudança de estado, é por isso que a banana é o paciente, ela sofreu a ação do agente. Esse monte de raciocínio aqui, que você nem sente que raciocina,
vale tanto para essa frase simples e cândida, como vovó comeu banana, como para essa frase aqui. João estuprou Maria. Nossa, Letícia, que pesado! É muito mais pesado do que vocês imaginam. Vamos pensar agora nas diferenças entre voz ativa e voz passiva. Na voz ativa, vamos pegar a notícia de ontem, de semana passada. O tio estuprou a menina. Nós estamos falando de um homem pedófilo e que nem a vovó comendo banana lá atrás, ele tem todo o controle da situação, ele pensa no que vai fazer, ele se move, ele age, não sei o quê, e ele controla a mudança de estado no objeto, que no caso o objeto direto é a menina, né? Nós temos aqui, o tio é sujeito e a menina é objeto direto. Isso aqui é a classificação sintática, a função que esses itens têm na oração. Tá? Agora, o papel semântico. Aqui nós temos o agente e nós temos a paciente, ok? Aí, o que a tia Maricota te ensinou lá na escola? Que é só trocar de lugar, né? Aí fica assim e tá resolvido, né? Nossa, que coisa simples! Só que não. Para a gente fazer isso aqui, a complexidade é monstruosa. O que era objeto direto virou sujeito, né? E aí, você tem aqui, aquele primeiro slide que eu falei da pragmática, nós temos isso aqui. O tio é o tópico pragmático na frase agentiva, na voz ativa. E na voz passiva, o tópico é a menina. Aqui, a gente está falando do tio e do que ele fez. Aqui a gente está falando da menina. A gente parou de falar do tio. Nós começamos a falar de uma menina. Aí, este verbo aqui, aqui nós temos um predicado verbal, nós temos um verbo de ação, um verbo agentivo. Ele sofreu um esconjuro morfológico e virou essa locução verbal. Locução verbal com este verbo aqui, que é o verbo ser. E existe uma diferença entre eu falar Thalita Gale é a apresentadora do Bom Para Todos. E Cissa Soriano está apresentando o Bom Para Todos. O é apresentadora é imutável. O está é momentâneo. Aqui é verbo ser. A menina foi estuprada, então ela se tornou uma estuprada. Nós ainda temos aqui, isso aqui é particípio passado, isso aqui é um verbo. Nananina, não, isso não é verbo, isso é adjetivo. Isso é adjetivo e eu vou mostrar por quê. A menina foi estuprada. Nós temos uma concordância de gênero aqui. As meninas foram estupradas. O menino foi estuprado. Se eu mudo o gênero aqui, eu vou mudar aqui. Quando isso acontece, nós temos um particípio passado, e o particípio ele recebe esse nome porque ele participa de três classes diferentes. Ele é adjetivo, ele é verbo e ele é substantivo. Nesse momento aqui, ele está usando o bonezinho de adjetivo. E nós estamos transformando essa menina, nós estamos qualificando essa menina como estuprada. Pelo tio. Aí nós temos aqui que na semântica, a menina continua sendo a paciente da frase. Ela continua sofrendo a ação do agente. Ela é vítima. Ela sofre a ação e ela não pode fazer nada. E o estado final dela é alterado pelo agente. Pelo tio, continua sendo o agente aqui nessa estrutura passiva. Aí, nós temos que na sintaxe, a menina virou sujeito. E o tio virou o quê? Ah, virou agente da passiva. Olha, agente da passiva já está aqui. Essa classificação é semântica. Isso a tia Maricota não te contou. Então, qual é a classificação sintática disso aqui? Ah, é objeto indireto. Também não. Você pensa que é objeto indireto por causa dessa preposição aqui? Só que não é. Vamos fazer, então, um teste? Vamos substituir esse pelo tio.
A menina foi estuprada ontem. A menina foi estuprada repetidamente. A menina foi estuprada no hospital. Ontem, adjunta adverbial de tempo. Repetidamente, adjunta adverbial de modo. No hospital, adjunta adverbial de lugar. Logo, pelo tio, é um adjunto adverbial. Ah, e daí? E daí que aqui o objeto direto é um complemento. Você não pode ficar sem esse objeto direto para fazer o sentido da frase. Você precisa, se você acabar o tio estuprou, acabou. A frase não faz sentido. Só que aqui... Ai, caramba, eu esqueci de inserir de novo o último bloco. Eu tinha colocado um tapume aqui, porque a frase acaba aqui. A menina foi estuprada, ponto. Pelo tio, não importa quem foi. O importante é que a menina foi estuprada e a culpa é dela. Tá? Então, eu vou parar o meu compartilhamento de tela aqui. Pronto. E a... Come. Eu perdi seu áudio, peraí, voltou. Voltou? Você simplesmente some com o agente da frase. Você tem um homem pedófilo que está sendo ocultado da história o tempo inteiro. E pelo que você observou na sua avaliação, a imprensa como um todo usou essa segunda opção. É realmente enfocando a menina e não o tio. Porque nós temos que falar da menina porque a menina está grávida. Então, a menina, ela vira o tópico pragmático. Ela é o abre da manchete, ela é o principal. Então, você vai falar sempre a menina grávida. A menina grávida que foi estuprada pelo tio. Então, não vamos esquecer desse. A menina foi estuprada pelo tio. Não oculta, não, gente. Ele é um item que é dispensável sintaticamente, mas semanticamente e moralmente é bom ocultar. Tem uma outra forma ainda mais cruel de você desaparecer com isso, que é o estupro da menina. Você pegou um verbo, transformou em substantivo, transformou numa coisa. Sim. É, para a gente ficar ligado nas manchetes e no que a gente lê por aí, porque tem muita coisa querendo ser dita por trás de como a notícia é colocada. Letícia, muito obrigada pela participação e pela aula que você levará em breve para o UNB, inclusive. Parabéns. E toda vez que vocês virem uma voz passiva numa manchete de jornal, transforma para voz ativa. Procura o agente da frase. Quando você não encontrar o agente da frase, pergunta por que que aquele agente está ocultado da frase. Maravilha, fica a dica. Beijo para você, Letícia. Até semana que vem, até segunda. Beijo, tchau, tchau. Tchau, uma boa semana, Letícia. É, pois é. A gente ainda vai falar um pouco mais sobre essa questão do tio que estuprou uma garota de 10 anos. A gente ainda vai falar um pouquinho sobre isso mais para o final do programa, com o jornalista Fernando Brito. A gente vai repercutir um pouquinho as notícias do dia, tá bom? Agora a gente vai entrar numa discussão aqui no Bom Para Todos, uma discussão não, uma conversa interessante e necessária, que é sobre o encarceramento aqui no Brasil. Nosso país tem a terceira maior população carcerária no mundo, com mais de 800 mil pessoas presas, isso segundo dados do Conselho Nacional de Justiça de 2019. E uma capacidade, o Brasil tem uma capacidade para abrigar apenas metade desse número de pessoas. Além disso, 40% dessas pessoas são presas e presos provisórios, o que significa que não foram julgados. A superlotação, a falta de políticas públicas para garantir os direitos básicos dessas pessoas encarceradas, transformam essa experiência de cárcere em uma experiência de tortura, de violações contínuas, e agora que se somam com a situação ainda mais crítica da pandemia da Covid-19, né? As violações atingem, sobretudo, pessoas negras, pobres, jovens e de baixa renda e escolaridade. As prisões no Brasil acabam aprofundando, inclusive, essas desigualdades raciais, de gênero e de classe. Isso continua dando, continua, na verdade, quando a pessoa sai do sistema prisional. Egressas e egressos têm extrema dificuldade de acesso a direito e convivem com traumas e com estigma
que inclusive causa ciclos de reencarceramento. É sobre esse cenário que a gente conversa hoje aqui no Bom para Todos, com convidados pelo Fundo Brasil de Direitos Humanos. Estamos com o Cristiano Silva, que é integrante do coletivo Eu Sou Eu, a Ferrugem, e é articulador da iniciativa Direito à Memória e Justiça Racial. Também com a gente a Caroline Bispo, que é advogada, integrante da associação Elas Existem, Mulheres Encarceradas. E nos acompanha também o Pedro Lagata, que é assessor de projetos do Fundo Brasil de Direitos Humanos. Caroline, Pedro, Cristiano, uma honra receber vocês. Tudo certo por aí? Olá, tudo bem? Muito obrigada mais uma vez. É um prazer estar por aqui. Cristiano está com o mic mutado ainda, eu acho. Cristiano, dá uma olhadinha no seu mic. Maravilha, valeu, pessoal. Eu quero começar, inclusive, com o Cristiano. Cristiano, eu quero que você explique um pouquinho sobre a atuação do coletivo do qual você faz parte, Eu Sou Eu, a Ferrugem. É formado, inclusive, por pessoas egressas do sistema prisional brasileiro. E eu queria que você contasse um pouquinho para a gente quais as principais pautas que essas pessoas colocam nesse momento, quais as perspectivas dessa luta por direitos, por que de vocês precisarem criar um coletivo para tratar sobre questões de egressos e egressas. Conta para a gente, Cristiano. Então, boa tarde, é uma satisfação poder estar aqui compartilhando algumas informações a respeito do sistema prisional, como é que se deu a construção do Eu Sou Eu, a Ferrugem, né, dentro do sistema prisional, um recorte bem específico aqui do Rio, estado do Rio de Janeiro. E a gente começa ali apresentando o Cristiano, sou cofundador, né, do Eu Sou Eu, a Ferrugem, e faço parte também da iniciativa Direito à Memória e Justiça Racial, como articulador e mobilizador político, e a gente trata muito dessa questão do sistema prisional, mas também com um recorte muito específico, tratando sobre as questões de racismo, né, que engendra, de forma prioritária o sistema prisional, e a gente tem tratado desse assunto com muito intenso, de uma forma muito intensa, e trazendo certos fomentando esses assuntos, né? Desculpa assim que estou tentando organizar meus pensamentos ainda, mas a gente tenta reportar isso com bastante precisão sobre o racismo, a estrutura do sistema prisional, e trazendo um pouco dessa informação do Eu Sou Eu, né? Que começa dentro do sistema prisional, sabendo que o sistema prisional é uma máquina de violação de direito, né? O próprio Estado, que propõe a garantia de direito ao principal violador desses direitos. Então, o sistema prisional é um sistema totalmente brutalizado, um sistema totalmente violador, sem nenhum tipo de perspectiva de inserção social, porque a questão da ressocialização é uma frase utópica para a gente, é uma palavra utópica. E aí a gente vivencia o tempo todo esse sistema prisional, sabendo que existe também uma sentença social que concorda que o sistema tem que ser brutal mesmo, é um lugar mesmo de que não haja possibilidade de uma reinserção ou de mudanças, né, de rumos, e que seja um local de garantias de direito também, mas o sistema prisional é totalmente assistido por esse cunho popular, de forma que o bandido bom é o bandido morto, e existe também essa questão do problema que a gente classifica qual é o bandido que deve morrer, o bandido que deve ficar vivo, né, que tem um recorte de classe gigantesca, mas o Eu Sou Eu, ele vem trazendo essa formação dentro do sistema prisional, observando como se dá as questões dentro de uma unidade prisional, né, pela sugestão da sanção, né? A sanção, quando a pessoa sofre a sanção penal, que tem que cumprir, no sistema penitenciário, a gente sabe que a LEP, ela se dissolve diante da realidade dentro do sistema prisional. Todas as garantias de direito que estão pautadas na questão da dignidade humana são totalmente diluídas diante de uma realidade brutal dentro do sistema. Então, a gente observando desde o momento da visitação, desde o momento do cumprimento da pena, né, de todas as questões que acontecem dentro do sistema, a gente sabe que pouco se importa a questão da dignidade humana dentro desse sistema. Então, Eu Sou Eu começa a se articular dentro dessa perspectiva, né,
E a gente ainda não tinha esse nome de Eu Sou Eu, a Ferrugem. A gente constrói isso aqui do lado de fora. Mas devido a algumas pessoas que começam a entender que essas violações acontecem de forma naturalizada dentro de um sistema, e a gente começa a se articular dentro desse local para tentar trazer um pouco de dignidade, né, no cumprimento da pena, dignidade na sanção da pena, pensando nas possibilidades de quando sair desse local, poder tentar se reinserir dentro de um sistema que a gente já sabe que nunca pensou em inserir uma população com recorte bem específico, que é a população preta, pobre e periférica, né? Que o processo de prisão já acontece antes mesmo de corpos serem aprisionados dentro desse sistema. Então, Eu Sou Eu começo a discutir isso, e aí alguns amigos que estavam nessa discussão começam a progredir regime no mesmo momento, e aí a gente vai se encontrando nas progressões de regime até chegar na liberdade condicional, e a gente continua essa discussão, e aí o Eu Sou Eu vai ganhando força, trazendo essa discussão de garantias de direito, né? E é, uma coisa que é muito importante dizer, a gente não vai em busca de uma questão de impunibilidade. Né? A gente não vai na questão do que não tem que ser feito algo dentro dessa realidade. Né? A gente pensa nos fins das prisões, a gente pensa que as prisões não funcionam, não dão certo, são prisões que já estão acontecendo durante décadas e décadas, não resolve nenhum problema social, e tentar mudar esse discurso do que as prisões podem mudar as desigualdades sociais, os problemas sociais, né? Essas discrepâncias sociais, e a gente pensa que discutir o sistema prisional não é questão de aquela famosa frase, ah, leva para casa um bandido, apadrinha um bandido, bandiolatria. Não, a gente pensa que o sistema prisional ele não tem função nenhuma que possa realizar, de fato, processos de igualdade na sociedade. Então, Eu Sou Eu, ele consegue articular dentro desse local e aí, agora, do lado de fora, de forma política, sabendo que existe uma desaprovação social gigantesca diante das discussões quando fala sistema prisional e já existe essa sentença que tem que morrer, o que esse cara está falando aí? Porra, esse cara não era nem para estar aí e tal. Então, a gente sabe que já se colocar diante de uma situação para discutir política e discutir o sistema prisional a partir de um olhar intramuros, já é assim, uma resistência política, já é uma questão também de disposição e de coragem para manter uma postura diante de uma discussão tão polêmica como essa. Quero passar agora para a Caroline, para a gente entender um pouquinho a situação das mulheres dentro do cárcere. Inclusive, a gente sabe que o país vive essa situação de aumento do encarceramento feminino. Eu queria que você buscasse nos explicar quais as razões desse encarceramento agora maior em relação às mulheres, quais as diferenças na forma como o cárcere acaba afetando a vida das mulheres em comparação com os efeitos na vida dos homens, por exemplo, Caroline. Conta pra gente. Thalita, primeiramente, muito obrigada por esse convite, por estar aqui. Essa parceria com o Fundo Brasil sempre é extremamente importante para elas existem. Então, muito obrigada por esse convite mais uma vez. Antes de qualquer coisa, eu acho importante explicar um pouquinho para vocês o que, que é a Elas Existem. A Elas Existem Mulheres Encarceradas é uma associação de mulheres aqui no estado do Rio de Janeiro que trabalha com mulheres e meninas na privação de liberdade. E também, desde o ano passado, através de uma parceria com o Instituto IZE, a gente passa a trabalhar com as pré-egressas. Então, assim, desde 2016, a gente vem tentando trazer para a sociedade a temática de que essas mulheres dentro do sistema, elas existem. E para além de existirem, muitas delas foram privadas de condenadas à privação de liberdade e não de dignidade. Então, essa é a nossa maior discussão. Então, assim, hoje a gente sabe que a gente tem uma sociedade que ela é machista, racista, escravocrata e punitivista. Os muros das prisões, eles não servem para que aquelas pessoas estejam ali dentro. Serve para que a sociedade não pense naquelas pessoas. Serve para que a gente não discuta sobre essas questões. Então, quando elas surgem para trazer essas temáticas e principalmente para trazer a temática das mulheres, a gente percebe, e aí lá atrás mesmo, lá em 2016, a primeira coisa que a gente começou a perceber foi o fato da não visita, a falta de visitação dessas mulheres. Você me perguntou sobre como influencia, né, na vida, a diferença entre homens e mulheres.
Quando um homem ele é preso, a mulher ela fica ali na casa dela, juntando todos os filhos, tentando de alguma maneira acionar a defensoria pública. Ela vai 5 horas da manhã para as filas, ela está juntamente com toda a família se movimentando para fazer a visita, para unir a família, para verificar o processo daquele companheiro. Mas quando uma mulher ela é presa, aquela família ela se torna totalmente destruída. Porque aqueles filhos, eles acabam tendo que ir para uma outra mulher cuidar. Seja a mãe dela, seja a tia dela, seja as amigas, seja alguma outra parente mulher, em sua grande maioria. E que tem que acabar visitando essas mulheres. A gente, inclusive, verifica isso, né? Nas filas, as poucas visitas que se tem, muitas das vezes são de mães, de amigas. E aí tem várias outras questões também que a gente pode falar, mas tudo isso vem através do que a gente acabou de falar, do que eu acabei de falar para vocês. Vivemos essa sociedade machista, racista e escravocrata. Então, de 2010, e lá em 2010, tínhamos cerca de 10 mil mulheres encarceradas. Em 2016, esse número salta para 42 mil. Então, assim, num período de 16 anos, a gente tem mais de 30 mil mulheres encarceradas a mais. E tem estados como o Acre, por exemplo, que em 2014, 100% das mulheres encarceradas eram de mulheres negras. Então, a gente está falando de um estado, por exemplo, onde 100% de mulheres encarceradas eram de mulheres negras. E aí, elas existem, vem trazendo toda essa perspectiva, e como o Cris bem falou, grande amigo, como ele bem falou, o racismo estrutural, ele é a nossa principal bandeira. Então, sendo essa principal bandeira, não tem como a gente falar de qualquer coisa sobre como esses reflexos, eles atingem a essas mulheres. E que essas mulheres, elas vão voltar para viver em sociedade. Então, pensando sobre isso, no ano passado, a gente começou a questionar o que a gente poderia estar fazendo para que quando essas mulheres voltassem para a sociedade, se de alguma maneira elas pudessem obter informações concisas e reais de capacitação, por exemplo, para viver em sociedade. A gente para analisar que tem locais, há uns anos atrás, no DEGASE, que é a unidade socioeducativa aqui no Rio de Janeiro, onde ficavam os rapazes, a JLA, João Luiz Alves. Quando eu fui visitar essa unidade, a unidade tinha capacidade para 104 pessoas. Quando eu fui visitar essa unidade, tinha 415. E é isso que a gente está falando. A gente está falando que a gente acaba tratando essas pessoas com comida estragada, com água racionada, e de repente a gente pega e espera que, pronto, agora sai. Você já cumpriu sua pena, agora vai lá procurar um emprego, agora vai lá viver a sua vida, vai voltar a ser totalmente, vai estar totalmente estruturada. Quando, na verdade, a gente sabe que passar e perpassar pelo cárcere acaba trazendo muito mais influências e muito mais outras questões e questionamentos que podem atrapalhar ainda mais a vida dessas mulheres, né? Então, eu acredito que o fator primordial para o crescimento e o aumento, e aí eu vou trazer um ponto para vocês, super rápido, porque eu acho que eu já me estendi demais, mas o ponto é, nós, o Brasil, a gente está sempre avançando no ranking de que mais prende mulheres. Éramos anteriormente o 5º, de repente passamos para o 4º, então assim como no aprisionamento como um todo. Então a gente está sempre lutando para cada vez mais alcançar um ranking de pessoas, de país que mais prende, que mais encarcera. E aí, Thalita, assim, só para encerrar minha fala mesmo, para você conversar com todo mundo, teve um período que o Brasil ficou como o terceiro país com maior atingido pelo Covid, né? Era o terceiro país com maior caso de Covid. Depois a gente passou, né? A gente está sempre lutando para ganhar determinados rankings que não deveria, mas depois quando a gente passou isso, no momento que a gente analisou que terceira posição que mais casos do Covid, assim como terceira posição que mais encarcera no mundo. Então, assim, tem uma interligação. Tem que ser pensado, inclusive, quem são esses corpos, que esses corpos vão estar aqui fora. Então, como é que a gente faz para tentar analisar de uma maneira que a gente tente quebrar esse sistema? E quebrar esse sistema, não estou dizendo nem, e nesse momento eu não estou nem falando sobre acabar com as prisões, acabar. Eu só estou dizendo que as pessoas são condenadas à privação de liberdade e não de dignidade. E quando elas saem, elas precisam ter subsídios o suficiente para tentar ter uma vida estruturada, apesar dos reflexos do cárcere. Claro, perfeito. Agora, Pedro, o Fundo Brasil tem uma linha de apoio de justiça criminal
que inclusive apoia o combate ao encarceramento em massa, né? Eu queria que você falasse um pouquinho sobre essa ação do Fundo Brasil. Em primeiro lugar, é um prazer estar aqui, bom para todos, é um grande prazer estar com a Carolina e com o Cristiano, parceiros e parceiras do Fundo nessas iniciativas. E como eles bem lembraram, o encarceramento em massa é uma questão que traz todos os problemas estruturais do Brasil. Ele é racista, ele é sexista, ele é seletivo. Então, por isso, desde o início do Fundo Brasil, esse é um tema que é apoiado, né? Nos editais gerais do Fundo, nas suas ações, sempre apareceram iniciativas de familiares de presos, iniciativas de organizações de base que tinham por objetivo justamente fazer frente a esse intenso e rápido processo de encarceramento em massa que afeta uma parte bastante seletiva e específica da população. Mas desde 2013, 2014, a gente construiu uma linha especificamente para trabalhar com esse tema, encarceramento em massa, entendendo esse problema como um problema muito sério no Brasil e que afeta muita gente. E para trabalhar, para atingir esses objetivos, a gente começou a trabalhar com algumas questões específicas dentro do campo, né? Mais precisamente duas, que é a prisão provisória e o combate à tortura. A prisão provisória representa mais ou menos 40%, esse valor altera-se um pouquinho ano a ano, mas sempre fica ali ao redor dos 40%, ou seja, 40% de pessoas que ainda não foram condenadas, das quais muitas delas não precisavam esperar pelo julgamento no cárcere, poderiam esperar em liberdade, pura e simplesmente. E tortura, enfim, como Cris e Carol falaram, é algo muito presente, qual é a realidade das polícias e das prisões no Brasil. Esse programa tem sido feito desde o início em parceria com a Fundação Oak, que mantém-se parceira do fundo até hoje, e a partir daí a gente pôde apoiar com editais, com outras formas, mais de 30 organizações com perfil bastante variado, desenvolvendo iniciativas bastante variadas também em campos como comunicação, pesquisa, movimentação de base, mobilização, campanha, entre outras coisas, e perfis também muitíssimo diferentes, né, como organizações de familiares, organizações mais tradicionais da sociedade civil, ou uma organização que está aqui presente, que é o Eu Sou Eu, uma organização de egresso, a gente pode apoiar a partir dessa linha. E esse programa, recentemente, além da prisão provisória e do combate à tortura, a gente também integrou como uma das prioridades, né, nessa ideia de que combater o encarceramento em massa, você precisa combater a partir de um trabalho sistemático em vários polos, essa ideia de que não é possível combater o encarceramento em massa, a gente também não olhar para quem está saindo do cárcere, que passou por uma experiência já terrível e que não terá nenhum tipo de apoio público ao sair das prisões, mesmo que isso seja direito e está na lei, né? Pesquisas mostram como os estados ignoram a sua responsabilidade por promover políticas de apoio real a quem sai do cárcere. Então a gente também começou no nosso programa a olhar para essas duas frentes, reduzir o tamanho desse sistema perverso na porta de entrada e também olhar para a porta de saída nessa perspectiva de dar suporte para que as pessoas voltem para suas vidas, recobrem sua autonomia, voltem para o seu convívio social, numa perspectiva reparatória também, inclusive. Então, esse é o programa do Fundo Brasil atualmente. Eu vou fazer uma última pergunta para o Cristiano. A Carolina foi super completa ali, eu acho que na fala dela, e o Cristiano trouxe um detalhe que eu queria entender melhor, sobre como pautar essas questões todas, porque você fala sobre essa situação do cárcere e a gente sabe que vivemos numa sociedade punitivista que muitas vezes vê essas violações que você comenta, que muitas vezes podem ser inclusive configuradas como tortura, como um tipo de punição necessária para essas pessoas que estão encarceradas. Então, eu acredito que é um debate dificílimo na sociedade de se fazer. Como pautar essa questão? Por onde começar essa discussão? Cristiano, o Mickey. Desculpa, voltando naquela questão, quando você fala qual é a pauta dessa população, dessa massa carcerária, cara, o universo penal, ele é gigantesco.
sabe? Então, são diversas pautas que circulam dentro das unidades prisionais devido às questões de subjetividade de cada detento, de cada penado. Então, ela perpassa pela questão simplesmente de dignidade do cumprimento da pena, né, dentro dos teores da letra da justiça, né? A gente sabe que dentro de uma unidade prisional, o cumprimento da pena, ela extrapola a letra da lei, né? E todas essas coisas que se transformam num instrumento, numa ferramenta da sanção penal, é visto como de forma natural, né? O próprio processo da Covid-19 no sistema prisional, ela se torna quase um processo de simbiótico na transição da pena para mais uma questão de punição. Dentro do sistema prisional, a gente já sabia que havia várias condições de tuberculose, de doenças cutâneas, respiratórias, que vêm perpassando no decorrer de anos e anos. E aí se torna também um processo da sanção penal. E quando eu discuti sistema penal dentro de uma sociedade extremamente que leva consigo um martelo da justiça, do senso de justiça, de justiçamento, é extremamente confortável para a justiça e todo o aparelho de justiça se manifestar de forma conveniente com a ideia do senso comum de pena. E aí passa por um processo também da questão dos aparelhos de justiça que contribuem diretamente para o encarceramento em massa. Recentemente, a gente viu uma juíza pautando uma sentença dela em cima da questão da raça. E aí você vê que o sistema prisional, majoritariamente, é constituído por pessoas pretas, sabe? E aí, quando se fala dessa reestruturação, né, a gente sabe que existe uma questão que a gente está falando agora de um país que carrega uma fila gigantesca de desemprego. E aí, quando você fala que precisa de políticas públicas serem cumpridas para uma galera que sai do sistema prisional, essa fila ela ganha um volume gigantesco, né? São 14 milhões de desempregados, e aí, quando a gente faz essa estimativa de presos no Brasil, 800 mil, que se torna essa subemprego, essa subfila, que várias pessoas que vão começar a sair do sistema prisional, que não existe uma política efetiva, existe sim uma política teórica, mas quando sai do sistema prisional, a perpetuação da pena, ela continua em vigor. Então, quando você sai de um sistema e você não encontra nenhuma outra possibilidade, transforma uma ferramenta também de residência e um ciclo que o Estado propõe, porque isso tudo não passa de uma estrutura. Muitas pessoas acham que o Estado falhou. O Estado não falhou. Isso é toda uma estrutura política de encarceramento, porque em volta do encarceramento existe um comércio, existe um capital gigantesco que vai fluindo o tempo todo. E quanto mais se produz preso, quanto mais se produz pessoas apenadas dentro de um cumprimento de pena, a precarização dos sistemas produz demandas no capital. Então, é assim, quando se fala nisso, a gente tem que pensar que é um projeto, é uma estrutura, um projeto mesmo de produção de preso, né? Quando fala nessa estrutura do sistema prisional. E falar sobre o sistema prisional, é impossível não falar desse trabalho que esses aparelhos de justiça ajudam a concluir. O modus operandi da polícia, aqui no Rio de Janeiro, por exemplo, existe uma súmula chamada 70, que se torna quase um juiz urbano ali no cotidiano, que define que se você vai ser preso, a voz do policial vale muito mais. E a gente ficou ali em frente, a central de custódia viu que o recorte de raça e de classe é gigantesco numa decisão e pesa muito numa decisão judicial. Então, a gente está tentando construir em cima disso, essa preocupação de falar sobre o sistema prisional, a questão da ausência, que também se torna uma tortura, a ausência de informação dentro desse sistema, e a gente trabalha em cima disso, tentando potencializar familiares, pessoas que estão sofrendo o ato e a permanência, a saída da prisão, tentando trazer e fomentar e discutir com mais precisão essa questão de políticas que podem ser efetivadas. Porque também, quando a gente fala de política pública, é também pensar que essa política vai ser violada a todo momento. Entendeu? Então, assim, parte por essa questão. Sim. Pedro, a gente já está encerrando. O fundo, inclusive, está com o edital aberto. Quem quiser, é só entrar no fundobrasil.org.br, é isso? Isso mesmo. A gente lançou um edital para esse campo na semana passada. As inscrições vão até o dia 23 de setembro, às 18 horas. A gente lançou em debates, né, explicando bastante sobre
quais tipos de projetos e organizações. Então, a gente convida todo mundo a entrar no site do Fundo Brasil para dar uma olhada nesses debates e entender um pouco melhor o que é esse edital, que tem dois eixos. O primeiro é justamente sobre prisão provisória e tortura. Isso é um tema, é um campo, acho que já mais longo do Fundo Brasil. O segundo é justamente nesse campo da ausência de políticas para egresso, direitos de egresso e egresso, onde a gente gostaria muito de apoiar a sociedade civil que está, acho que, fazendo duas coisas principais, né? A primeira é em contato com esses grupos, trabalhando junto com eles, tendo eles como protagonistas, eles e elas, né? Egressos e egressas. Não trabalhando à distância, pelo contrário, pensando, e também pensando formas que são múltiplas de pressão para que existam, de fato, programas, políticas, ações que respeitem, que garantem os direitos desses sujeitos tão importantes ao saírem da prisão depois dessa experiência tão traumática. Então, é mais ou menos isso que a gente espera. A gente também, eu acho uma outra coisa legal de falar do edital do fundo é que a gente privilegia muito quem não tem muito acesso a recurso. Então, mesmo quem acha que nunca participou, mas tem muito interesse, mande sua proposta. São essas propostas que a gente quer conhecer, que a gente quer entrar em contato, porque justamente esse é o objetivo do fundo, no fim das contas, que é apoiar a base dos movimentos sociais do Brasil, acreditando que só eles são capazes de transformação, e só então um grande movimento uma grande participação da base pode, de alguma maneira, enfrentar o encarceramento em massa no Brasil. Pedro, Caroline, Cristiano, muito obrigada pela participação. Um debate importantíssimo que vocês trazem aqui para a gente, com informações muito preciosas. Muito obrigada, um abraço para todos vocês e uma boa tarde. Grande abraço. Até, pessoal. Tchau, tchau. Obrigada, obrigada. Valeu. Vamos lá, seguimos. Já trago o Fernando Brito, editor do Tijolaço, que já está conectado com a gente. Oi, Fernando! Ou não? Tá. Oi, Fernando, me ouve? Estou te ouvindo. Vamos lá, o Fernando que inclusive está reinaugurando o Tijolaço com visual novo. Estou vendo aí atrás, ao fundo. Na terra, a cara nova. Tá bonito, eu dei uma olhada já. Bom, vamos lá. Acho que a notícia principal foi realmente esse estupro. Não sei se você está me ouvindo. Eu estou te ouvindo, sim. Está falhando um pouquinho, mas eu acho que a hora que começar a falar vai dar tudo certo. Eu queria que você comentasse um pouquinho sobre esse estupro, sobre essas movimentações que aconteceram no final de semana, que é claro que nos indignaram profundamente tudo isso que aconteceu. Como que você viu essa movimentação? Olha, Thalita, eu nem escrevi sobre o assunto no Tijolaço, porque a sensação que a gente tem diante desse troço é uma sensação de nojo, né? No fundo, o estômago da gente se embrulha quando a gente vê essas cenas. E é muito triste, ainda mais, ficar levantando mais luz em cima dessa menina, coitada, que está com a vida destruída, está com a vida arrasada. Essa menina vai levar décadas, talvez nunca supere os traumas que ela está sofrendo, né? E por uma mesquinharia, por uma estupidez. Eu fico muito espantado porque a autorização legal para o aborto, no caso de estupro, ela data do ano de 1940, quer dizer, tem 80 anos. Há 80 anos, o Brasil rural, católico, atrasado, conservador, foi capaz de absorver esse mínimo de direito que uma mulher deve ter de, ao ser vitimada por um crime violento como é o estupro, pelo menos se livrar das consequências que permanecerão a vida inteira, né? Fazendo o aborto legal. Isso foi aceito pela sociedade brasileira nos anos 40. Nós estamos no século XXI, já se passaram 20 anos do século XXI, e nós estamos regredindo ao ponto de uma turba e chamar essa menina de assassina quando ela é vítima. Ela é vítima de um criminoso, de alguém que, além do distúrbio mental que deve possuir, apresenta um distúrbio comportamental absolutamente inaceitável. Agora, eu me surpreendo mais, Thalita, porque esses que se dizem defensores da vida acima de tudo, são os mesmos que vão para as redes sociais, que vão para os espaços públicos, defender a posse e o uso de armas.
Eles não acham legítimo que essa menina retire dali um feijãozinho que está carregando dentro da barriga, mas acham correto e justo encher de tiros um menino que por acaso lhes furta uma pulseira ou um revólver? Que defesa da vida é essa que eles fazem? Que a honra pessoal, o relógio, a pulseira, o desaforo no que não se leva para casa, são mais importantes do que a destruição de uma vida de uma pobre criança. Então, me desculpe, eu não consigo tratar isso aí como um fenômeno religioso, filosófico, eu só consigo tratar como um fenômeno de estupidez. E, infelizmente, o nosso país regrediu, nos últimos 5 ou 6 anos, regrediu demais. A verdade, a convicção de cada um, e nós vimos isso em tudo, nós vemos isso em tudo, até lá na justiça, quando as convicções importam mais que as provas, a convicção de cada um supera as regras de convívio social. Não é possível que a gente tenha agora a democracia do vale o que eu quero, vale o que eu penso, vale o que eu acho. Então, Thalita, desculpe, é muito difícil para mim comentar isso, eu tenho filha, acho que muitos que têm não conseguem imaginar o que seria passar por uma situação dessas, mas, sobretudo, eu não consigo imaginar que um ser humano tenha tamanho desprezo pela felicidade, pela vida de uma criança que tem só 10 anos. É muito difícil aguentar isso, é muito difícil conter os nossos argumentos dentro do limite do civilizado. Eu não sou dessas pessoas que acham que a saída para as situações é o escracho, é a pressão na porta, é o vidro quebrado. Não, eu acredito na organização das pessoas em torno de ideias, em torno de direitos. E isso é um retrocesso que o Brasil, infelizmente, ainda não acabou de viver. Mas há sinais fortes de que isso pode estar chegando ao fim. Fernando, sei que é um assunto difícil de comentar, mas você foi perfeito nas suas palavras. Eu tenho pouquíssimos minutos, eu tenho 3 minutinhos, mas eu não queria deixar de pedir para que você comentasse também essa questão do Palocci, que o inquérito foi concluído agora, mostrando que Palocci não tinha provas para a delação que fez. Inclusive, até era uma questão para a Letícia, a imprensa noticiou como manchete, né, quando Palocci deu a delação ali e o que tinha nessa delação, e agora para dizer que não havia provas e que o inquérito foi encerrado, foi uma notinha assim de rodapé. Olha, Thalita, eu ontem escrevi sobre esse assunto e o incrível é que a delação do Palocci agora, provada a sua falsidade, provada que ela só se relacionava com fatos que existiam na imaginação do ex-ministro ou nas páginas de jornal que ele recolheu com pesquisas no Google, ela não existe mais do ponto de vista jurídico, mas ela continua a existir do ponto de vista político e, sobretudo, ela deixou cravada na realidade, impressa na realidade, uma marca que é nós termos o governo que temos hoje. Vamos lembrar que essa delação do Palocci foi criminosamente incluída pelo Sérgio Moro, e esse criminosamente é a conclusão do próprio Supremo. Caiu o Fernando, foi? Eu continuo online? Então foi ele que caiu. Porque de repente parou o áudio aqui, então tá bom. Ai, que pena. Pior que meu tempo tá encerrando, tá acabando. A gente nem vai ter oportunidade de botar o Fernando aqui para concluir a resposta dele. Então, o que eu vou combinar com vocês que nos acompanham e também com o Fernando é que ele volte outro dia. Fernando, eu tenho 1 minutinho. Será que dá para concluir? Eu não tô te ouvindo. Eu tenho 1 minutinho para encerrar. Será que dá para concluir, se a gente tiver áudio, inclusive? Eu acho que ele ali, não me ouve. Eu acho que eu estou sem o seu som. Então, mantenho combinado com nossos telespectadores, inclusive com o Fernando, de trazê-lo um outro dia para comentar as notícias. Inclusive, entra lá, tijolaço.net, está todo refeito o site, está bem bacana. E é claro que esse assunto do Palocci, ele publicou o texto, então vai lá, dá uma lida, que está
a opinião e toda a análise do Fernando Brito lá no tijolaço.net, tá bom? Fernando, um beijo grande para você. Me desculpa pelo problema com a conexão. A gente retoma a conversa outro dia. Pessoal que nos acompanha pela TVT, Rádio Brasil Atual e redes sociais, agradeço demais a companhia. Hoje eu nem tive tempo de ler comentários, mas prometo que amanhã eu leio um monte, tá bom? Beijo grande para todos vocês. Até amanhã às 3 horas da tarde. Tchau, tchau.